sorriam para o Big Brother. Como é que vocês foram recebidos? Fomos bem, bem, bem recebidos, Big. E eu gostei do jeito que nos receberam bem. Perfeitamente bem. Até o momento está a correr bem, apesar que houve alguns conflitos, mas até o preciso momento está a ser agradável. Contem ao Big Brother o que é que foi que aconteceu. Os brothers se exaltaram um pouco, mas já está tudo tranquilo, já está tudo resolvido. As pessoas decidiram partir para outra conversa, esqueceu o que aconteceu. Puto, não puto, em vez de chamar pelo nome, e algumas pessoas não estão a gostar. Eu particularmente chamo, a maior parte das vezes, eles assim. Mas não quer dizer que eu estou a lhes tratar como puto. Mas é um hábito que eu tenho. Então chamou-se a atenção que era para cada um chamar pelo nome. Como é que posso falar? Quando há essas coisas de conflito em que um quer ir embora e o outro não, fica meio complicado e acaba prejudicando a outra pessoa. Uma vez que estamos todos aqui na casa, vamos nos tratar com igualdade. Hoje, não sei o que aconteceu quando a Aninha queria transmitir, ficou assim tipo um bullying, tipo alguém fala em terceiro e o terceiro vem falar a ti. Então, eu vi que isso é muita falsidade e as pessoas têm que ter personalidade. É, porque todos nós somos iguais. Se estamos aqui, não importa o fator idade. As pessoas não estão a ser completamente sinceras. Alguma obstrução de informação, de sentimento ali, de partilhar o que ele está a sentir. Eu também. De dizer realmente o que está a sentir no momento. Já está controlado, é? Não, eu acho que isso mexeu mais a casa. Estava muito calmo. Muitos aí têm personalidades muito fortes, né? E são uns diferentes dos outros. Eu apanhei um puxão de orelha e agora estou andando limpo. Que o ambiente continua sendo o mesmo, saudável. E que esteja tudo bem. E o almoço? Particularmente a mana que fez o pitel da tarde hoje, eu gostei muito do almoço. Cozinho em casa para os maninhos. Bateu o bué, a feijoada. Cria aquele bebê. Ela pensa que para dar certo a pessoa só tem que beber. Outros mesmo que eu estou a ver que estão a conseguir enquadrar-se. Não, só para dar mais garra. Mais garra como quê? Precisamos de levantar aí o astral do pessoal. Como quê? Nós estamos todos a beber, você fica assim. Estou com uma dor de cabeça, não sei se é por causa do clima, não é? Assim um pouco úmido. Mas eu quero que tu bebas. Não.